Pronto. Pronto. Bom dia, hoje é dia 23 de São João. Dia da gente fazer uma fogueirinha pro dia de São João. E esse ano foi um ano bom de inverno. A gente tem que fazer uma fogueirinha mesmo. Agradecer o santo que hoje, graças a Deus, choveu esse ano. Aí vim aqui no sítio aqui do vizinho para me levar uma lenha da fogueira que eu pedi a ele. Pra tombar aqui dos carvoeiros dele, uma lenha. Aqui mesmo que é lenha de carvoeiro, mas é assim mesmo. Aí nós vamos essa lenha de carvoeiro aqui para chegar em casa fazer a fogueira para São João. Não sei se tem gente que não faz, eu faço, né? Lá em casa a gente faz. Aí tem gente que não faz. Eu vou aqui naquele outro pé de carvoeiro aqui, buscar aquele pau ali. Nada que o boi nem sai daí, mas acho que não faz não. Aí é isso. Hoje, o dia de hoje é esse, que é pra gente fazer a fogueira do São João. Vou tombar ali para aquele outro cajueiro, botar uns pau em cima, para completar a fogueira. Vai! Vai! Aí é assim. Tem que vir aqui em branco, para chegar até aqui, tem que amarrar, minha coisa sai cheio hoje. Tá grande aqui, tem muito comer. Aí! Aí! Oh! Mais esses pauzinhos aqui em cima. Terminar de completar, chegar ali eu boto mais outro já. Uou! Sei na região de vocês, que vocês fazem fogueira com lenha de cajueiro, aqui a gente faz com lenha de cajueiro. Vocês que me seguem aí no canal, não sei se vocês, tem tanto que não faz, né, que nem em cidade não faz fogueira, e cidade não pode nem estar fogo. Mas é assim. Uou! Aí eu vou pausar o vídeo por aqui, quando eu chegar ali na última ruma de lenha que tem, eu estiver completando a carroça, aí eu termino o vídeo para vocês verem. E quando chegar em casa, aí eu faço outro vídeo fazendo a fogueira e botando fogo, de tardezinha. Que é para vocês verem. Aí que vocês curtem, comentem, compartilhem. Se inscreve no canal, ajuda o canal a crescer. E em breve vem mais vídeo por aí. E vou pausar por aqui que é para ali na frente eu continuar. Vai. Continuar aqui o vídeo aqui, eu cortei esse pau aqui no meio. Vou colocar ele também. O pau tá tão fraco que deu só uma pancada e o pau torou-se. É assim mesmo. O fogo é quem vai terminar de ajeitá-lo. Esse outro aqui. Outro pazinho. Eu vou dar uma pausadazinha, chegar ali eu continuo o vídeo. Continuando o vídeo aqui, ó. Vimos aqui na última ruma de lenha. Eu vou terminar de completar aqui. Pra gente ir já pra casa. Por tarde eu vou fazer outro vídeo fazendo a fogueira para vocês verem como é que faz. Fogueira. E assim. O campo aqui é essa. A gente gosta de cumprir a tradição que os mais velhos, o pessoal mais velho da época do vovô, a gente sempre cumpre a tradição da época do vovô. A gente aqui gosta sempre de cumprir a tradição da época do vovô.
Ginga acha que de vovô só tinha o avô dele, mas a gente aqui, para a época de vovô, que faz fogueira, come milho assado. Eu vou ver se dá um jeito de eu comprar um milhozinho para a gente comer assado na fogueira hoje de noite. Vou... Ficou muito grande esse pau, vou cortar no meio. Melhor. Aí assim, eu vou usar essa lenha aqui para fazer fogueira, para chegar em casa. Tô vontade de ir ali tomar uns pau, mas vou terminar o vídeo por aqui, que vai ficar muito grande. E é isso, a vida do campo é essa. Vocês curtem, comentem, compartilhem. Se inscreve no canal, para dar uma ajuda aí no canal. E é isso, quando chegar em casa mais tarde, quando eu for fazer a fogueira, eu faço outro vídeo para vocês verem. Aí eu faço continuando esse que eu fiz aqui, mas sendo em outra parte do vídeo.